mezzanotte diamoci un bacio e ritorniamo passo passo verso casa. Io t'accompagno, tu m'accompagni, mentre le stelle ci stanno a guardar senza parlare. È mezzanotte quasi per tutti, ma il nostro cielo è chiaro come a mezzogiorno. Anima mia, anima mia, stammi vicino vicino così dimmi di sì. Mi sognerai, ti sognerò, dopo di te nessuno al mondo io bacerò. Ti voglio avere, sei la mia vita, l'unico amore ti giuro, ti giuro, ti giuro sei tu. È mezzanotte, anzi lo era, tra un bacio e l'altro ormai rintoccano le due. Ma non importa, sono felice, voglio restare abbracciato con te fino alle tre. Attenzione, il tempo regolamentare sta esgotato. In quanto ben giudici pone falta, si dà per terminata peleja. Terminata peleja. Quando Parola procura Canhotinho, quando vê que iam entrando os reservas, refuga. Atenção, volante dentro da cancha. Atenção, Sérgio. Fala alguma coisa daí, me diga qual é a emoção aí embaixo. O espetáculo quase todo o time do Palmeiras. Nasceste palestra de palestra amistosa, nos tempos do fanfule das cantinas do Brás. Cresceste palmeira de sombra frondosa, palmeira, palestra dos meus ancestrais. Teu passado, tua história, tua luta, tua glória, conquistaste com amor juvenil e ligaste então com teu coração o sangue da Itália e do Brasil. Palestra, Palmeiras, as duas bandeiras unidas estão. Palmeiras, palestra, é dia de festa do meu coração. Yeah.
Guilherme Lira, Ponte Preta. O Palmeiras vai conquistando o campeonato com goleada no Palestra Itália de campeão paulista da temporada de 2008. À direita do seu vídeo ali de paletó escuro, presidente da Federação Paulista de Futebol, Marco Paulo, né?